Bom dia, meus queridos! Como é que vocês estão? Tranquilos? Tematinho de novo na área com mais um capítulo aqui de Stranger Deep. Que caceta? É que eu preciso gravar Stranger Deep de Rust pra vocês. E hoje o nosso objetivo é em busca de equipamento de... Como é que é o nome? De componentes. Esqueci, mano. Componentes pra fazer mais ser intrigante, a gente proteger melhor a nossa base. Rapaz, tá perigoso, hein? Bom, nós vai farmar por aí e ver se encontra. Vamos ver se a gente encontra câmera e notebook, mano. Tá escondendo coisa aqui, velho. Ele é canibal ainda. Ele tá escondendo aqui, rapaz. Ele tá escondendo o loot dele aqui. Só tranqueira, mas tá bom. Vou guardar rapidinho, peraí. A gente vê o que esse cara tá fazendo. Caramba. Acho que é por isso que ele morreu. Peladinho. E o cara tá raidando desde ontem, mano. Tá raidando ainda. Tá atirando. A base... Tá, tinha uma base dessa aqui? Caramba, nem lembro de ter visto um quadro desse tamanho aqui, mano. Eu juro que eu não lembro. Eu tenho problema de atenção e eu não presto atenção. É simplesmente esse é o problema. Aquela base ainda aqui ali na frente, mano. Será que eu já passei? Eu não lembro mais. Essa base já tá aí desde o começo, eu não lembro. Um cara dormindo ali. Acho que eu já devo ter passado. Mas eu não lembro. Mas não vou nem arriscar ir lá porque tem campo aberto, mano. Quer saber que cara tava atirando com a LR, velho. Ia sair de AK, mas como eu não sei atirar com a AK direito... Eu vou usar essas LR. Quando eu perder as LR, aí a gente usa AK. Não vai ter outra arma mesmo pra usar? Airdrop vem aqui. Eu quero uma sentry, mano. Uma sentry não, várias sentry. Eu pensei que era um cara morto, é uma fogueira. Olha eu perdendo todo o meu loot. De um porcaria de um airdrop. Don't worry. You're good. My rocket launcher. I just want to get practice. Oh, can I have the camera? I just want the camera. The what? The camera. We can have the loot. So sorry, man. For shoot you.
Aí, valeu. Peguei LR também. Sou besta. Peguei 4 mísseis. E uma câmera pra gente fazer nossa sentry gun. Vambora, mano. Mano, e o cara tá estourando ainda lá a casa, velho. Como assim, mano? Caraca, velho. Ah, beleza. Mano, tem umas basezinhas aqui. Dá pra gente rasgar, tá ligado? Com os rockets que a gente pegou. Mas eu vou dar só uma volta pra ver se eu consigo achar as câmeras e notebook. Aí depois a gente vai raidar alguma base, mano. A gente faz um Indunité e escolhe uma. Será que eu consigo farmar aqui? Porque dá radiação, eu não tô com hazmat. Deixa eu ver aqui se vai encontrar uma coisa boa. Ah, balinhas. O J é bom pra nós. Helicóptero vindo, hein? Cuidado. Isso eu não quero. Então, cuidado, porque esses lugares aqui é cheio de... peladinho com submetradora, mano. Perigoso. Eu sou perigoso. Eu não tô nem aí. Submetradora, você pega a rua nesse servidor aqui, perdeu, tem outra. Eu vou farmar lá na... na plataforma, velho. As caixas da plataforma. Vamos tentar ir lá. Se não, não tiver nada, a gente raida umas bases aí. Opa! Onde veio esse tiro de... L96? Tá chamando helicóptero. Vocês viram aquilo? Calma aí. Tudo raidar essas bases aqui, velho. Peraí que... a gente tem achado umas bases até que boa. Uns lootzinhos bons. Vai, caceta, pula. Ui. Ok. Oh, meu Deus, mas essa porcaria quer pular. Consigo abrir. Ui. Provavelmente aqui era o armário. Eita, nós. Tranqueiras. Caraca, o cara já destruiu já, mano. Não precisa mais ir na plataforma, não. Queira. Eu não vou usar. Cara, eu preciso levar tudo. Preciso levar tudo. Essas balas aqui. Não vou dar seringa pra ninguém, não. Caramba, mano, jackpot aqui. Aqui eu não vou nem entrar, que deve ter trap. O que tem? Não tem muro. Não tem coisa. Aí. Ó, ninguém entra aqui. Eita porra. Enquanto os caras vão raidando, nós vamos mendigando aqui. Deixa eu marcar aqui. É só ver se tem coisa aqui. Pera aí. Agradamente conseguimos. Vou levar uma trap. No lugar da sub, vai. Sub eu tenho muito.
Não quero voltar aqui não, mano. Vou pegar só que eu preciso e vazar. Beleza. Já foi esse muro. Beleza. Deixa eu ver de trás lá. Tô abrindo a frente, mano. Eita, pega. Vem. Tá cada vez pior. Caramba. Queria um martelinho, mano. Vou tentar quebrar daqui. Não dá. Não dá pra usar a coisa. Essa crossbow aqui. Caramba, que bugado, mano. Eita. Vocês estão ouvindo barulho? Aí. Meu Deus. Esse cara fazia, mano. Meu Deus. Aí. Ah, sua tranqueira. Tá bom, tá valendo. Catamos muito seringa, mano. Cartão verde que eu não tinha. Eita pega, deve ter muito loot aqui. Vamos pra casa. Que não tá pegando essa porcaria. Não tá pegando só, é? Mas que caceta, já quebrei o negócio, mano. É, será que aqui pega? Aí, aqui tá pegando 11. Aí, ah, rapá. Fazer um teste. Vai deixar assim mesmo, fuck. Eu coloco outro painel aqui. Ok. Vamos aqui. Tranqueira de painel, hein? Não pega. Não pega.
Caceta. Deixa eu pegar metal de alta pra consertar. Eu sempre apanhando esses troços aqui, desgramento. Ah lá, não pega energia essa tranqueira, mano. Aí, pegou. Droga. Tá bem feito esse negócio aqui, ó. Esse esquema. Beleza. Uma senta aqui ligadinha, escondidinha. Precisa colocar uma aqui, né? Defender esse lado aqui, ó. Blindei sem querer. Ah, fuck. Será que desliga sempre, mano? Ligou. Beleza. Não tá 100%, mas vai ficar, vocês vão ver. Eu vou tolar isso daqui de sentry gun. Deixa eu pôr minha trap aqui, ó. A trap do murinho. Engraçadinho vier querida. Going deep. Tomar no meio da fuça. Sobrou material pra gente. Vamos aproveitar que a gente tá com lança-chamas aqui, mano. Levamos. É que eu não vou levar nada, não. Vou levar só gasolina. Fecha a porta. Lança-chamas. E vamos levar. Vamos de. Vamos de LR, né? Vamos de LR. Tá tranquilo. Se morrer, tem mais. Vou pegar o lança-chamas aqui. Uma base aqui nessa cordilheira aqui, ó. Com porta de madeira. Deixa eu ver se eu acho umas câmeras lá. Meu objetivo agora é fazer sentry, galera. Aqui é bem na direção onde o cara tá raidando, né? Ah, mas o cara tá raidando na ilha aqui, ó. Ai, esqueci a X4, mano. 18, quer dizer. Lá no miolo. Será que vai ter loot aqui? Aqui pro... Deve ser só Jarvan de farm, mas... Vai saber. Uxi. Tá ruim assim, é? Aê, boa. Deixa eu ver se sobrou bastante, sobrou ainda. Só metade só. Caramba, velho. Eita, que susto. Ué, é só já avanço aqui. Ai, ai.
Beleza, ainda bem que a gente não gastou nada, só a gasolina. Tá valendo. Vamos dar um rolezinho aí, vamos ver se a gente encontra alguma coisa por aí. Precisa da mira X4, velho. 18. Ah, tem uma casa de madeira aqui, ó. Vou torrar essa gasolina nela. Vai que... vai que, né? Aí, vai quebrar, vai cair gasolina lá dentro. Queima armário também. Eita, cadê o armário? Eu vou colocar o armário aqui, não? Não, tá aqui. Ué? O armário tá ali, mano. Vou queimar essa porta aqui. Acabou a gasolina. Caramba. Vamos riscar, vai. Matezinho. Umas frutinhas. O que eu vou levar? Eita. Boa. Pelo menos isso, uns attachments aqui. Uma porta. Já tá querendo abrir mala. Concessionário de carro pra consertar, mano. E agora? Como é que eu vou fazer pra quebrar aqui, velho? Vamos quebrar aqui. Oxi. Ui. Só tinha madeira. Tá bom, tá valendo. Vamos vazar. Casa boa. Olha o loot bom aqui, ó. Também, né, Tebato? Qual que você vai tranquear, que você vai raidar? Eu só tava afim de gastar gasolina, só isso. Bala explosiva. Deixa eu ver, a gente consegue fazer quanto? Oh, tem bastante, hein? Vou fazer um silenciador aqui. Ó. Agora temos skin. Não. Explosiva. Boa. Bom, eu tenho aqui, sei lá, umas 370 balas, mais 100, 470 balas. Quem que a gente pode raidar primeiro? Eu quero raidar esses vizinhos aqui em volta da base, tá ligado? Aqui já tá raidado. Esse aqui. Aqui eu acho que tá caindo DK. Esse daqui é garantia que deve ser Jarvan e tem da pedra, mano. Pedra vai demorar muito, que é porta de garagem. Vou dar esses de trás aqui. E a gente vê o que vai dar. Nossa, esse aqui tá mais promissor, hein? Quadradinho e tal. Vou quebrar essa daqui primeiro. Depois eu quebro aquela lá. Porte-chapa, beleza. Ninguém vindo.
Opa. G. Tudo aberto. Só o foguinho passar. Boa. A gente põe uma porta e uma trava. Mais tranquilo. Boa. Vou pôr um armário aqui. Agora a gente põe uma portinha de metal. Aí, boa. Consigo raidar um. Boa. Não, foda que tá tudo trancado, mano. Caraca, velho. Só tranqueira, só. Isso aqui é tudo kit inicial, mano. Aqui vai ter as armas dele, pelo menos. Tinha nada essa casa, caraca, velho. Só tranqueira. Bom, vamos levar isso aqui pra casa, a gente vai raidar outra agora. Eita! Oxe! Ai, caramba! Deixa eu só ver o que esse cara tá fazendo aí com... com bala explosiva, sei lá, bala de 12. Ah, vai dar contra na mãe? Vai dar contra na mãe? Não sei nem da onde veio o tiro. Quem vai raidar é o meu raid? Ele caiu, né? Safado. Caiu. Eita, pega. Isso eu não quero, isso aqui eu não quero. Pano é bom. Dropou o que aqui, mano? Tem nada dropado? Esse aqui ele tava todo armado. Tá pelado, qual é o nome dele? Detona V. É, Detona V mesmo. Rapaz. Vai usar o rocket ali, naquela casa da, da pedra. Vamos entrar esse primeiro esse daqui de trás, terminar. A gente vai lá na pedra atacar os rockets lá. Boa. Mais uma casinha pra nós, hein? Ai, de madeira. Eita.
Eita, pega. Ui, aqui não dá pra pôr. Vou ver, isso aqui eu quero, isso aqui eu quero. Uma jack nova, mais um portão, muros. Boa! É que não tava tão ruim, não. Ó. É, pra uma porta de madeira tá bom, né? GG. Mais um raidzinho. Caraca, velho. Aproveitar que já tô no ritmo, vou raidar outro vizinho. Só ver se esse silenciador como é que tá de boa ainda. Vamos lá, hein? Pôr umas trap aqui. Só que quiser vir dar um counter. O caceta. Dame de block. Caceta. Oh, meu Deus. É pra girar, não é pra destruir. Boa. Ok. Já vamos mais torto que esse não tem, mas tá valendo. Opa. E de pistola. Cadê?
Beleza. Até o momento estamos tranquilos. Vou pegar uns muros. Ah! Vai pôr de novo. E vai pôr até as BP. Ô, droga.